Nós vamos iniciar com o item 10, né, de minha relatoria. Depois nós vamos com a desembargadora Denise no 15 e aí vamos. Não, item 16, né? É o 16. Esse aí é do defensor Gilberto, né? O Eduardo já deve ter lhe comunicado, né, desembargador Pedro, que o defensor Gilberto está desistindo de todas as sustentações, né? Não, ótimo, tá bem. Ele parece que ele está doente, né? Está de licença médica. Tá bem. Muito boa a sessão ontem, né? Foi Foi bem. bem, bem leve, né? É, gostei da condução. A Valdir tá bem, tá leve. Isso é muito importante. Quando o presidente está leve, é importante. A equipe está boa, a situação está tranquila, né, desembargador Denise? A gestão está tranquila, está tudo na paz. Desembargador Pedro, Eu. bom dia. Bom dia. Aí o doutor Wendel, que é o da sequência do doutor Gilberto, que é o item 6, ele pediu retirada, e o item 3 ele não vai fazer sustentação oral. Ah, tá, ok. Porque é a sequência do doutor Gilberto. Item 3 ele não vai sustentar, e o item 6 ele pediu retirada do processo de pauta. Ok. Mas vamos seguir a pauta, né? Certo. Para não atrapalhar, né? Tá bem. Já passou aí, Eduardo, a ata e a pauta? Pode Tudo passar. tido, Eduardo. Já passei, já está gravando. Já está gravando? Falta um Já. minuto no meu relógio. Bom dia, excelências. Bom dia, senhor. Seja bem-vindo. Bom dia. Bom dia. Obrigado. Eduardo, eu estou nativo aqui, tá? Estou aguardando aqui. Você só me avisa, por favor. Senhores desembargadores, Samuel Positivo. Evangelista e desembargadora Denise Bonfim, senhor procurador Flávio Siqueira, declaro aberta a presente sessão, terceira sessão ordinária da Câmara Criminal, nesse 17 de fevereiro de 2022. Alegria reencontrá-los, saúdo os advogados presentes e dizer que submeto a vossas excelências a ata da sessão anterior e declaro que desejo uma sessão profícua a todos nós, produtividade, apreciação jurisdicional e que tenhamos uma sessão na mais plena harmonia, com respeito às partes, como sempre temos, respeito a nós mesmos, essa confraterna, o respeito e admiração, e ao mesmo tempo divergindo, mas convergindo na pressão jurisdicional. E a alegria, então, nos reencontrar nessa sessão e declaro aberta a sessão e aprovada a ata da sessão anterior. Assim, concedo a palavra ao eminente desembargador Samuel Evangelista, que deve se manifestar. Eu cumprimento Vossa Excelência, seu presidente, cumprimento a desembargadora Denise, o procurador Flávio Siqueira, os advogados presentes, cumprimento o Eduardo. É uma satisfação reencontrá-los, satisfação revê-los. Eu não tenho oposição à aprovação da ata e que tenhamos uma ótima sessão. Desembargador Denise. Desembargador Presidente, desembargador Pedro Ramos, bom dia, saúdo Vossa Excelência, saúdo eminente desembargador Samuel Evangelista, nosso procurador Flávio Siqueira, todos os advogados aí presentes. Eu desejo, então, uma sessão profícua a todos nós, desejando a todos um bom dia. Muito obrigada. E não me oponho à aprovação da ata. Obrigado. O Bom Flávio. dia. Bom dia, presidente. Bom dia, desembargador Samuel. Bom dia, desembargadora Denise. Os novos causíticos presentes à sessão. Nosso bom dia e saudação.
E o que nós queremos é pedir as bênçãos de Deus para que possamos realizar um bom trabalho nessa sessão. Muito obrigado. Seus advogados terão a oportunidade de se manifestar na ocasião das sustentações. Senhores embargadores, acham para o julgamento, seguindo a ordem de sustentação de preferência, o item 16, o habeas corpus 1.165, de minha relatoria, trata-se a questão de dignidade sexual, a prioridade eletiva, e é o encaminhamento de voto, senhores embargadores, é para o habeas corpus ser conhecido e a ordem denegada. Procurador Flávio. Senhor, uma pergunta, só questão de ordem, desembargador Samuel. O senhor é mais estudioso que eu. O regimento não foi publicado ainda, né? Não, eu não tenho essa notícia, não. Não, eu vou seguir, então, com pedindo vênia a Vossa Excelência, vamos seguir esse ritmo ainda, mesmo contrariado todo mundo, mas então vamos seguir enquanto não publicar o nosso regimento. Senhor presidente. Então, senhor presidente, nós ratificamos o parecer, não há sustentação. Pois não, quando o doutor Gilberto está em condição de saúde, desejo saúde ao doutor Gilberto, então com isso, o habeas corpus é para encaminhado, habeas corpus conhecido e ordem denegada. Desembargador Samuel? Eu ratifico meu voto acompanhando o seu. Desembargador Denise? Desembargador, acompanho integralmente, Vossa Excelência. Ordem então, conhecida, ordem conhecida e ordem denegada. Vamos ao item 16, ao item 15, desembargador Denise, a Vossa Excelência, o habeas corpus 1.8329. Palavra, Vossa Excelência. Só um minutinho. 15. Desembargador, vai ter sustentação oral? Não, é do Gilberto. Ah, tá. Desembargador, aqui o meu encaminhamento de voto é para a denegação da ordem. Procurador Flávio. Ratificamos o parecer nesse sentido. Doutor Samuel. Com a relatora, excelência. Também com a relatora. Ordem então, denegada. Uhum. Unânime. Pois. Vamos ao item 13 de minha relatoria, também o habeas, apelação 1072403, da procuradora do doutor Gilberto. Item 13. Além desse que estão mais. Aqui, senhores, é o. É que é uma ação criminosa e o encaminhamento de voto é pelo recurso conhecido e improvido. Procurador Flávio Augusto. Nós ratificamos o parecer, senhor presidente, que era no sentido do provimento do apelo. Desembargadora Denise, na qualidade de revisora. Isso, desembargador, acompanho integralmente Vossa Excelência. Examinei os autos. Acompanho Vossa Excelência. Muito obrigado. De acordo, acompanha o seu voto. Agora vamos ao item 3 da pauta. O doutor Wendel está presente? O seu representante? O doutor Wendel, ele está em viagem, ele desistiu dessa sustentação. Desistiu. Então, aqui é um tráfico de drogas, é uma apelação de tráfico de drogas, pedido de classificação, e eu dou... parcial provimento ao recurso. Procurador Flávio. É nesse sentido, senhor presidente, ratificando o parecer. Desembargador Denise, qual é a revisora? Vossa Excelência está sem áudio. Sem áudio, excelência. Pois não, desembargador, não ouvi. A palavra com Vossa Excelência, acaba de revisora. Eu estou encaminhando. Ah, voto. Tá, não. Acompanhei já, Vossa Excelência. Ratifico o voto. Desembargador Samuel. Também ratifico o voto já lançado, acompanhando, viu? Certo. Então, o recurso conhecido, passamento provido. Ao item 7 foi retirado, né, desembargador Samuel? O item 6, né? O item 6. 6. O item 7 é de Vossa Excelência. É uma apelação. Eu só vou anunciá-lo aqui, só um minutinho. É uma apelação 00301439. Vossa Excelência é o relator, eu sou o revisor, o apelante é o Ministério Público. Né? E é isso. Vossa Excelência, qual é a palavra?
Desembargador Samuel, o item 7 da pauta. Aqui... É, a sustentação é, doutor, quem vai falar é o advogado Fábio Santos, né? Sim. Mas está... ele não logou na sala, desembargador. Eu estou tomando o departamento de 8. Ok. Então, desembargador relator. Senhor presidente, aqui isso, são... Senhor presidente, aqui são recursos do Ministério Público, de Hermenegildo Pinheiro Nepomuceno e Moisés. E Moisés Duarte Bezerra. É, eu estou encaminhando o voto, senhor presidente, para afastar, rejeitar a preliminar de nulidade processual. E quanto ao mérito, eu estou negando provimento aos recursos interpostos por Hermenegildo Pinheiro Nepomuceno e Moisés Duarte Bezerra. Estou dando provimento ao recurso interposto pelo Ministério Público. Não, não está presente, concedo a palavra ao ex-procurador. Senhor presidente, o parecer do Ministério Público é nesse sentido. Nós ratificamos, é um parecer longo, porque o processo é complexo, é de 95 laudas, e nós ratificamos o parecer que é justamente nesse sentido. O advogado não se fez presente, né? Não está presente. Então, também é um processo complexo, passou na Câmara de Revisor. Eu parabenizo o relator pela condução do processo, processo de muito estudo, muitas questões. Também nas sessões preliminares eu acompanho, no mérito também, senhor presidente. É, eminência procuradora, desembargadora Denise. Embargador presidente, renova saudações. Eu acompanho integralmente o voto do eminente relator, tanto quanto ao mérito e com relação às preliminares. E parabenizando pelo excelente voto, desembargador Samuel. Então, obrigado. É unânime. Obrigado. Vamos ao item 10 da pauta. Hoje está ligeiro, né? Está violento. Hoje nós estamos uma velocidade. O item 10 da pauta é apelação 00066387. Desembargador Samuel relator, né? Minha pessoa revisou. Durante é Bernardo da Silva Nunes. E advogado doutor Matheus. Falo com Vossa Excelência. É, o advogado está na sala, Eduardo? Está, antes da visita do senhor advogado, doutor. Não logou na sala, doutor Matheus. Senhor presidente, é um crime de estupro. E eu estou encaminhando o voto pelo desprovimento do recurso. Senhor procurador, Flávio. O Ministério Público ratifica o parecer que é nesse sentido, pelo desprovimento. Eu sigo o senhor relator. Minha desembargadora Denise. Desembargadora Denise, é o item 10 da pauta. Pois não, desembargador, só um minutinho. Não, tranquilo. Não parece. Só um pouquinho aqui, 10. Embargador, eu acompanho integralmente o voto eminente de embargador relator. Muito obrigado. Aprovado, então, o apelo. Agora, vou usar o item 14 de minha relatoria. Doutor Romano é advogado. É o 10.045.17. Aqui é questão de calúnia e... Eu pedi dispensão de Você colocou duas caixas? É isso mesmo? É, positivo. É, sim. Dá para aqui. Está presente o advogado? É o 14, presidente. É o 14. É o 10.055.17. Está presente o advogado? Eu tenho a lei. Não, senhor advogado, o doutor Romano não logou na sala. Tem a lei. O procurador Flávio. O Ministério Público é pela denegação da. Deram bola para isso. Da ordem, porque não houve realmente a prescrição. A ocorrência da pressão. É, encaminhar de voto nesse sentido. Desembargador Samuel. Eu acompanho o seu voto, excelência. Desembargador Denise. De igual forma, presidente. Fora denegado, unânime. Desembargador Samuel, rumo 17, é o habeas corpus 1104-05. Advogado Santos Moura está presente. Desembargador, ele entrou em contato, está aí, está na sala, doutor Santos. A palavra em mente, relator. Cumprimento o advogado Sandro Sumoura. Aqui é um crime de tráfico de drogas, prisão preventiva
a prisão em flagrante. Oral. Tudo via oral. Xixi, cocô, normal. A prisão em flagrante foi convertida em preventiva e o pleito é para que seja revogada essa prisão. Ele argumenta que é cometido de transtorno afetivo bipolar, tem um CID aí que eu cito no meu relatório, e é o relatório, senhor presidente. É o relatório, senhor presidente. Tá sem o áudio. Do procurador Flávio Siqueira, sobre o habeas corpus, o número 17.1405, advogado Sanderson Moura, e a Vossa Excelência com a palavra. Senhor presidente, bom dia, novamente. Saudações a essa corte, ao nobre doutor Sanderson Moura. Vou ser muito breve para ouvir esse nobre advogado, que é sempre motivo de aprendizado, ouviu, doutor Santos. O presente HC ocorreu em razão da prisão de flagrante do paciente, que foi encontrado em seus pertences 2 volumes de maconha pesando aproximadamente 2 quilos e 2 volumes de cocaína pesando 575 gramas, tendo ele confessado que teria sido contratado para levar a droga até o município de Tororoacá. O nobre causante sustenta que não deve continuar preso, considerando as condições de saúde do paciente e a impossibilidade do Estado de fornecer tratamento adequado. Alega que ele sofre doença psicológica, CID, coloca o CID, quem responde à solicitação, o juiz indicado como coador e o diretor do complexo do Juruá, lá da penitenciária, informado que a unidade prisional não teria condições de fornecer os medicamentos e nem o acompanhamento médico necessário ao paciente. Diante desse contexto, ele pede que seja posto em liberdade ou aplicada outra medida, no caso, substituição por medida cautelar. A gente foi analisado com detalhe o pedido do ilustre causídico e o Ministério Público, ao final, e nós comungando com esse entendimento do colega, pelo denegação da ordem. É nesse sentido, senhor presidente, eminente pares e nobre causídico. Conselho a palavra, doutor Santos Moura, seja bem-vindo à Câmara novamente, no prazo regimental. Quero cumprimentar o doutor Pedro Hanzi, presidente dessa Corte Criminal, cumprimentar o doutor Samuel Evangelista, ilustre desembargador, doutora Denise Bonfim, o ilustre procurador, doutor Flávio, e o Eduardo, secretário dessa Câmara. E meu habeas corpus, ele também, ele em torno de outras questões centrais, excelência. O acusado, ele foi preso no dia 4 de dezembro do ano passado. E até agora não tem denúncia contra ele. 4 de dezembro, 4 de janeiro, 4 de fevereiro, 4 de março. A não ser que eu não tenha feito uma pesquisa muito, muito detalhada no processo, não encontrei denúncia oferecida contra o acusado desde o dia que ele foi preso, 4 de dezembro de 2021. Então, é um ponto central que eu quero trazer para exame dos senhores. Outro ponto, o acusado, ele foi indiciado, eu não posso nem dizer que foi denunciado, porque eu não encontrei a denúncia, pode até ser que esteja nos autos, mas eu não encontrei. Ele foi indiciado pelo artigo 33 caput. Ou seja, a pena que varia de 5 a 15 anos. Juntamos aos autos, isso não foi contestado, nem na informação do magistrado, nem no parecer do procurador, que ele é primário, ele tem bons antecedentes, não faz parte de organização criminosa e pode, inclusive, dentro dessas condições, ser até tendo a possibilidade de ser condenado por um tráfico privilegiado. Reafirmo aqui essa situação. Primário, bons antecedentes, não faz parte de organização
criminosa e ostenta condição, inclusive, de ser condenada por um tráfico privilegiado. É outro ponto que eu quero trazer ao exame dos senhores. O terceiro ponto é um ponto que eu coloquei no habeas corpus, que é acessório a essas razões que eu estou colocando aqui, oral. Não é apenas esse ponto, doutor Flávio. Esse é mais um ponto, de que o acusado ele sofre de transtorno bipolar, inclusive nós colocamos um laudo aí, que foi inclusive orientada a aposentadoria dele, que está sem condições de trabalhar, ele vê vultos, não pode ficar sem remédio, não pode ficar sem remédio, e não tem tratamento para ele na penitenciária. Tem um ofício que nós juntamos ao processo, colacionamos exatamente na peça o ofício, onde textualmente, primeiro o laudo médico, né, que nós colocamos, que diz que o paciente sofre de transtorno afetivo bipolar, de episódio atual depressivo grave, sem sintomas psicóticos. O grave aqui, não vamos dizer que nem a doença, porque a doença também é grave. É as condições de saúde que o sistema penitenciário não tem para oferecer em relação a um cidadão como esse, que depende diariamente de remédio para não surtar psicoticamente. Sendo um perigo para si mesmo, sendo um perigo para os outros presos, sendo um perigo para os agentes penitenciários. Então, o laudo médico nós juntamos aí no processo, o laudo médico identificando essa doença dele, transtorno afetivo bipolar, episódio atual depressivo grave, e o ofício do diretor do complexo penitenciário do Juruá, dizendo que não temos orçamento necessário para nos comprometer com a compra de medicamento. Ou seja, não tem condições de tratar o preso. O Estado, ele pode prender, é o direito do Estado de prender, é o direito do Estado legislar, é o direito do Estado processar os criminosos, ou os supostos criminosos, mas é um dever do Estado garantir a assistência à saúde do preso. E esse é um dos aspectos que eu colacionei aqui. Não tem ainda nenhuma orientação concreta, tem um despacho aí do juiz, mas até agora não foi cumprido nada, de agendamento de consulta, de entrada de remédio para o paciente, de modo que ele está sem nenhum tratamento no sistema penitenciário do Estado do Acre, um cara que tem transtorno psicótico, que vê vulto, que depende de remédio. Então, esse é mais um elemento que eu estou trazendo à colação dos senhores, para que seja sopesado com outros elementos. Primário, bons antecedentes, não tem envolvimento em organizações criminosas, que pode, inclusive, ser condenado no tráfico privilegiado e ainda sofre de um transtorno psicótico que coloca em risco a vida dele, a vida de outros presos e a vida dos seguranças. Então, a legislação possibilita que um preso nessa situação possa ter uma prisão como essa revogada, porque ela é, no caso, desnecessária. Apesar de ser encontrada aí com 2 quilos de maconha e 0,5 quilo de cocaína, uma pessoa que tem um transtorno mental, não se sabe nem mesmo que está sendo usado para fazer essa ponte aí, né, não sabe quem é realmente os grandes traficantes por trás disso aí, se aproveitando da situação de transtorno da pessoa mental, e está no sistema penitenciário jogado sem tratamento algum. Então, é nesse sentido, é nesse contexto de várias razões que eu venho pedir a vossas excelências que, por exemplo, ao final do processo, pena de 5 a 15 anos, se ele for condenado à pena mínima, 5 anos, é um tráfico privilegiado, pode até cumprir uma pena no regime semiaberto. Muito difícil um cidadão como esse, acredito eu, pegar uma pena em 9 anos no fechado, sendo que é acusado pelo artigo 33, indiciado pelo artigo 33 caput, primário, bons antecedentes, não faz parte de organização criminosa, tráfico privilegiado. Eu acredito que seja muito difícil pegar uma pena no regime fechado. Desde dezembro, 4 de dezembro, o cidadão está preso sem denúncia. Então, nesse sentido, eu peço a vossas excelências que sejam ponderadas essas razões jurídicas da defesa, primeiramente,
E aqui eu não quero aqui levantar razões de coitadinho, não. É questão jurídica mesmo, que são favoráveis ao cidadão. E que seja, então, revogada essa prisão preventiva, seja considerado e analisado esses pontos que a defesa levantou, e seja, então, revogada essa prisão do paciente com as medidas alternativas que a lei permite, como monitoração eletrônica e etc. É dessa forma que requeiro os senhores. Muito obrigado, Santos. Doutor desembargador relator. Senhor presidente, com relação ao argumento do estado de saúde do paciente, as três medicações prescritas, duas são fornecidas pela rede pública. Ocorre que essa prescrição ela data de 2019, precisa de uma receita recente. O terceiro medicamento, Deu tempo, não. o terceiro medicamento, a notícia que se tem aqui é que a mãe do paciente compareceu dizendo que ia fazer a compra dessa medicação. Então, o meu voto é no sentido de denegar. No entanto, senhor presidente, eu estou verificando aqui que esse inquérito foi concluído no dia 14 de dezembro. Ele foi remetido para o Poder Judiciário nessa data e simplesmente não há nenhum impulso nele. Ele não foi remetido para o Ministério Público, há um despacho nos autos principais. De 26 de janeiro, do juiz mandando somente para oficiar para a unidade penitenciária para providenciar o agendamento da consulta do paciente, né? Essa consulta visa exatamente uma receita atualizada quanto a essa medicação prescrita. Mas os autos sequer foram remetidos para o Ministério Público para efeito de apresentação ou não de denúncia. Esse argumento do excesso de prazo, ele foi trazido agora, por isso ele não consta no meu voto. Como eu disse, o meu encaminhamento era pela denegação da ordem, mas constatando que há o excesso de prazo para apresentação de denúncia, eu vou conceder a ordem, aplicando medidas cautelares, entre elas a monitoração eletrônica. É como eu vou. Doutora Denise, só a nova manifestação do doutor Flávio, há uma nova situação jurídica, apesar do senhor relator, depois dos argumentos da defesa, eu gostaria de, questão respeitando o contraditório, eu gostaria de ouvir o ilustre procurador, se tem alguma contrariedade ou alguma manifestação. Se me permite, senhor relator. De acordo. Está sem o áudio, procurador Flávio. Senhor presidente, eu até cumprimento o nobre relator, não só pelo senso de justiça, mas pela sensibilidade e a percepção em verificar essa situação que, de fato, enseja a modificação do seu próprio voto, como ele acabou de dizer. E o Ministério Público não tem a opor, porque a obrigação do Ministério Público, além de fiscalizar a aplicação da lei, é justamente promover a justiça. E eu acredito que, no presente caso, a decisão do nobre relator é a mais adequada e correta para que possa realmente atender essa situação de fato exposta a público pelo nobre relator. É nesse sentido. O Ministério Público é favorável à decisão nesse sentido. Muito obrigado. Lúcio, desembargador Denise. Está sem o áudio, desembargador Denise. Sem áudio, desembargador. Tem áudio? Agora sim. Ah, tá. Então eu renovo. Sumiu de novo o áudio. Agora estão vivos?
Ok. Mais uma vez, renovo as saudações, acompanho o novo entendimento do senhor relator, tendo em vista principalmente essa situação dita pelo advogado de defesa da situação de saúde do paciente, bem como o lapso temporal, que conforme o senhor relator disse, esse inquérito já foi, encerrou-se, né, em dezembro, né, desembargador? Dezembro. Dia 14 de dezembro ele foi remetido para o Poder Judiciário. Foi 14 de dezembro, foi remetido ao Poder Judiciário, nem o Ministério Público, com a anuência agora aí do doutor Flávio, que também nós não sabemos por que não foi oferecida a denúncia então, ainda. Então, acompanho o eminente relator pela concessão da ordem com as medidas cautelares, inclusive a monitoração eletrônica. Muito obrigada. Senhores embargadores, de algumas situações já o procurador, doutor Santos, Maria da Defesa, em Feijó e Tarabacá também consideram algumas ordens que não há denúncia, a situação demorada, a situação de fragilidade, da falta da pressão jurisdicional. Temos conseguido algumas decisões nessa linha de falta de movimentação adequada e prazo extrapolado. Eu também parabenizo o relator pela sensibilidade, o advogado pela mostrar esses lados, essas figuras, essa situação. Eu também acompanho o seu relator, então, ordem concedida, forma parcial, conforme já relatado o seu relator. Muito obrigado. Agora, senhor presidente, eu gostaria de propor, Pois porque são 2 meses que esse processo está sem movimentação, né? não. E aqui, nós sabemos que em algumas situações nós temos visto excesso de prazo decorrente decorrente de comportamento da polícia, do Ministério Público, mas nesse caso aqui não. Esse caso é a inércia do Poder Judiciário, porque não foi remetido, os autos não foram remetidos para o Ministério Público. Eu gostaria de propor que nós comunicássemos isso à corregedoria. Ah, estou de O acordo. desembargador não estava indo da delegacia direto no Ministério Público, agora mudou de novo? Não, isso é aquela tramitação quando é pedido, quando são pedidas diligências, né? Quando são pedidas de Aí vai diligência, direto para o MP. prorrogação, isso aí tramita diretamente entre a polícia e o Ministério Ah, eu Público. pensei que Aqui fosse tudo. não, Olha, depois do não. inquérito encerrado, já mandava direto pro Não, MP. não. Depois que o inquérito é encerrado, ele vai para o judiciário, e aí Judiciário. sim, depende Ah, de um ok. despacho do juiz. Esse despacho é até ordinatório, determinando a remessa para o Ministério Público. Estou de acordo. Eu, na minha concepção, acho que tinha que ir direto também, igual as diligências. Mas Certo. tem No algum. ordinatório. Está de acordo, Excelência? Encaminhar para a corregedoria? Caminhar a corregedoria, então, oficiar a corregedoria. Vou acrescentar aqui expedindo alvará de soltura, né? Sim. Após a colocação de tornozeleira. Positivo. Já, Excelência, concluiu? Sim. Vamos ao item 18, Excelências, desembargador Samuel. É um habeas corpus 119.95, advogada Elane Rocha. Vossa Excelência é o relator. Falar com Vossa Excelência. O item 18. Pedro, a doutora Elaine pediu para deixar esse processo por último. Ela chegou agora na sala. Desembargador, relator, está de acordo? Sem problema. Vamos ao 19, então, só um minutinho. Tá, né, moço? Pulmão, coração, tudo bem, né? Senhores desembargadores, trato do habeas corpus. O habeas corpus 1.172.52, advogado Isaac Almeida, e a minha relatoria. Aqui é um tráfico de drogas, é uma prisão preventiva, a pedido de revogação. Senhor procurador, Flávio Siqueira. Ok, bom dia a todos novamente, saudação a essa corte, que o Isaac impetra a presente ordem de habeas corpus, informando que a instrução e julgamento relativa à ação penal ajuizada em desfavor foi realizada dia 27 de 1 de 2021, ocasião que o juiz indicado por ator deferiu o prazo para juntar de laudo toxicológico.
alega também que postulou a revogação da prisão, tendo o representante do Ministério Público manifestado favorável ao pedido, mediante aplicação de medida cautelar de monitoramento eletrônico. Articula que, estando a instrução encerrada, e tendo o Ministério Público posicionado em favor do pedido da revogação da prisão preventiva, a prisão em questão é ilegal, está se insurgindo contra a manutenção da prisão, alegando que o juiz não pode manter a prisão por ferir o sistema acusatório e o devido processo legal. Na verdade, é o seguinte, o Ministério Público analisou o pedido e não tem nada a ver. Não há constrangimento legal, porque essa revogação não é obrigatória. Quando a prisão é decretada, que o Ministério Público se manifesta isso favorável à revogação da prisão, não quer dizer que o juiz, no seu poder discricionário de manter ou não a prisão, que já estava decretada, fica a juízo do próprio juiz. E, no caso presente, foi o que ocorreu. Entendendo que ainda estão presentes os pressupostos e as condições da manutenção da prisão, o juiz decidiu e o Ministério Público acompanha, e é nesse sentido de que a presente ordem deve ser denegada. É como se manifesta o Ministério Público. Ilustre advogado doutor Isaac está presente no prazo regimental? O doutor Isaac não está presente, se guardou na sala. Senhores embargadores, senhor procurador, encaminho de voto para a delegação da ordem. Desembargador Samuel. De acordo com Vossa Excelência. Desembargador Denise. De acordo com Vossa Excelência. A denegada unânime. Vamos ao item 20 da pauta, de minha relatoria. Deixa eu achá-lo aqui. Aqui é um habeas corpus, também é tráfico de drogas. E advogada Eliane de Paula. Está presente, doutora Eliane? Não, senhor desembargador, também não logou na sala. Essa vem de Manoel Urbano. Concedo a palavra, então, do procurador Flávio Siqueira. Senhor presidente, saudações à corte e àqueles que acompanham, advogados e outros que acompanham a nossa sessão, nossos cumprimentos. O parecer da nossa lava, senhor presidente, é que a insurgência é contra a decisão, que não está devidamente fundamentada, e o Ministério Público, nesse caso, que foi como nós que analisamos o pedido, é pela denegação da ordem, nesse sentido. Encaminhamento é nesse sentido, há diversos pedidos, medidas cautelares, mas eu denego a ordem. Senhor senador Samuel, eu caminho para o meu voto para denegar a ordem. Eu acompanho Vossa Excelência. Senador Denise. Também acompanho Vossa Excelência. Voto denegado unânime. Vamos ao 18, então, senador Samuel. Voltamos ao 18. Senhor presidente, se a advogada não se sentir habilitada, a gente pode deixar para quinta-feira, não tem problema não. Depende do advogado. Consultamos a advogada. Oi. Está habilitada? Sim, eu estou habilitada, doutor. Agradeço. Perdão, nada. Então, concedo a palavra, senhor. Anuncio, então, para julgamento, o habeas corpus 119-9595, advogada Eliane Rocha e relator Zimador Samuel, com quem concedo a palavra. Aqui é um habeas corpus, onde se argumenta. É um fato bastante conhecido. E a argumentação aqui é de excesso de prazo, senhor presidente, para ser submetido a julgamento. É o relatório. Senhor procurador, Flávio Siqueira. Senhor presidente, saudações. Corte, a doutora Elane Silva. Isso já é bastante conhecido, de fato, esse caso aqui, ou seja, esses fatos típicos. O Alain, através da nobre Valdizito Elane, doutora Elane, alega que foi preso preventivamente em 14 de agosto de 2020.
sendo pronunciado pela suposta prática do crime do artigo 121 do Código Penal, tendo sido a prisão preventiva decretada com fundamento da garantia da ordem pública, conveniência da instituição criminal e para assegurar a aplicação da lei penal. Ressalta que o paciente está sofrendo constrangimento legal decorrente do excesso de prazo, desde que está preso há mais de 486 dias, privado de sua liberdade. Argumenta ainda que está trabalhando e cursando nível superior de dentro do presídio, além do que seu genitor, que é uma pessoa idosa, com mais de 70 anos, encontra-se enfermo e dependente e depende exclusivamente do paciente. Assevera que a causa do atraso não deu causa ao atraso, e sim o Ministério Público, que interpõe recurso contra a decisão de pronúncia. Afirma que a decisão que decretou a sua prisão preventiva carece de fundamentação, eis que estão ausentes os requisitos exigidos para a medida extrema, que afronta os princípios da proporcionalidade e da homogeneidade. Na verdade, esses HC me parecem repetitivos. Eu já, inclusive, funcionei um ou foi dois outros HC com relação a esse fato, o Alan e o Ica. Então, na verdade, era para nem se conhecer, porque essa Corte de Justiça aqui já decidiu, salvo engano, duas vezes com relação a excesso de prazo, falta de fundamentação na decisão que decretou a prisão, e portanto, para esse assunto já foi analisado e, portanto, não cabe estar se repetindo. Mas a autoridade, quando presta as informações, ela diz que o Ministério Público ofereceu denúncia em desfavor do paciente, Alain, pela prática dos crimes previstos no artigo 121, parágrafo 2º, inciso 4, combinado com o 29, e artigo 132, todo do Código Penal, artigos 304, 5 e 8, combinado com 298, inciso 6, do Código de Trânsito Brasileiro, todos sem concurso material de crime. E para o Ícaro, a mesma, semelhante, acrescentando mais um artigo. O paciente Alain foi citado no dia 1º de outubro de 2020 e apresentou por meio de advogado constituído a resposta à acusação, aduzindo várias preliminares. Foram analisadas as preliminares suscitadas na resposta escrita do paciente Ícaro e do acusado Alain, sendo rejeitadas todas elas. Salienta ainda que a obrigação do artigo 316, parágrafo 1 do CPP foi observada, conforme decisões, aí cita as páginas, bem como pelas decisões de páginas tais e tais. Na data do dia 16 de dezembro de 2020, realizou audiência de instrução, sendo ouvidas testemunhas arroladas pela defesa e Ministério Público, bem como procedeu-se com o interrogatório do paciente Ícaro José da Silva e do réu Alain Araújo de Lima, que é o paciente. Na oportunidade, manteve-se a preventiva do paciente. Foi juntado laudo pericial, em resposta aos quesitos apresentados. Na data de 16 de março de 2021, realizou-se audiência de instrução, sendo realizado o interrogatório do paciente com repetição de prova. Foi designada data para a realização da audiência por videoconferência, com a finalidade de ouvir o delegado de polícia, Tavares, sobre os quesitos. Aí diz, item 4 e 5 da página 649, ofício recebido do delegado, respondendo aos quesitos faltantes, despacho cancelando a audiência virtual que tinha objetivo ouvir o delegado, decisão indeferindo o pedido de revogação da prisão preventiva do réu Ícaro, bem como indeferindo a aplicação de medidas cautelares diversas da prisão. A defesa do réu Ícaro apresentou alegações finais por memoriais. Consta ainda alegações finais do paciente Alain, decisão proferida, decidindo pela pronúncia do réu, dos réus, né, Ícaro e Alain, entendeu? E depois o Ministério Público recorreu a decisão por supressão de imputação e também o réu Ícaro, e também o Ícaro. Razão porque o processo vem tramitando regularmente. O Ministério Público entende que não há excesso de prazo, o juízo já reavaliou a necessidade da prisão preventiva,
razão porque o Ministério Público é pela denegação da ordem. Nesse sentido, senhor presidente. Advogada, com a palavra no prazo regimental. Seja bem-vinda novamente. Bom dia a todos, meus cumprimentos e saudações aos excelentíssimos senhores desembargadores desse egrégio tribunal. Meus cumprimentos à pessoa do relator desembargador e aos demais desembargadores presentes nessa corte. Meus cumprimentos também ao ilustre procurador, à procuradora de justiça do Estado do Acre, bem também aos nobres colegas advogados que ainda estiverem presentes nesse ambiente virtual e ao colega diretor gentilíssimo Eduardo, que sempre nos trata com tanto carinho e paciência. Trata-se, Excelência, de, mais uma vez, com certeza mais uma vez, né, trata-se de um direito constitucional, né, do paciente Alan Araújo de Lima, um habeas corpus, né, repetindo o direito constitucional que o cliente tem e que continuará tendo permanentemente de ir e vir, inclusive desta defesa ou qualquer outra pessoa, de ingressar com esse tipo de ação nesta comarca a qualquer momento. Quando a gente trata principalmente de excesso de prazo, se esse paciente ficar preso 10 anos, obviamente, dentro desses 10 anos, vai haver vários habeas corpus, porque o tempo vai estar passando. Então, a defesa vai entrar com a medida correta para tentar repelir, né, a ilegalidade cometida, né? E se a defesa não vir nesses autos demonstrar, infelizmente, não, o paciente vai, com todo respeito, vai apodrecer na cadeia, se a lei não ficar feita, não for feita. Então, não temos outra alternativa se não vir aqui a luta da legalidade. O paciente, vou deixar bem claro, ele foi preso mais uma vez no dia 14 de agosto de 2020. Sendo pronunciado, eu vou, inclusive, dispensar o relatório, porque o tempo é curto e os fatos, eles são muito mais importantes do que o relatório nesse momento, ao vir da defesa. Ocorre, excelências, que o paciente, ele está preso há 1 ano e 6 meses. Essa defesa, ela atua, ela é militante há 10 anos, que não é nada, eu estou engatinhando, se eu for falar, da experiência de vossos senhores. Porém, essa defesa atua 10 anos, milita 10 anos na advocacia criminal. E dentro desses 10 anos, já fiz vários juros de homicídio simples de acusados, réus primários. E quando há homicídio simples, quando sai a sentença, normalmente o réu pega a pena base, 6 anos, no semi-aberto. Significa que há 1 ano e 6 meses, o Alan já está pagando uma pena mais gravosa do que sua pena em concreto, depois de condenado. Essa defesa aqui não está buscando favores, vossas excelências. Essa defesa aqui está buscando o direito constitucional e legal do seu cliente. Mais nada. É o que nós todos estamos aqui trabalhando, levantando todo dia, recebendo para fazer que a lei aconteça. Que o direito democrático, que o Estado Democrático de Direito continue sendo exercido. Essa defesa continua, porque não para por aí. Ele, além de estar sofrendo, evidentemente, abaixo da vista de todos, um constrangimento extremamente ilegal,
é o que mais dói no coração dessa defesa, que eu não estou falando de um criminoso quanto mais. Eu não estou falando de um membro de organização criminosa, estou falando de uma pessoa de bem, com família de bem, que não ingere bebida, que tem uma família de bem, que qualquer filho ou qualquer um de nós pode se envolver em um acidente, estar preso sem ser condenado e sem ter nem atropelado a moça e pagando por uma pena antecipadamente, pior, de forma bem mais gravosa. Isso é grave. O Alan já está trabalhando na penitenciária há 1 ano e 4 meses. O Alan tem mais de 1 ano de remissão. O que eu quero dizer com isso? Que o Alan já pagou 2 anos e 6 meses de pena. O Alan já pagou muito, muito mais. Isso se for condenado, porque essa defesa ainda busca até o último milímetro de sangue a sua absolvição. E eu tenho provas materiais, o que não se trata aqui dentro do processo para isso. E essa defesa trabalha sempre para trazer o coerente dentro do processo. Quando é culpado, eu digo para assumir pelo atenuante de confissão. Mas nesse caso, não. A defesa entende que vai buscar até o último segundo sua absolvição. Então, excelentíssimos, continuando, nós estamos tratando hoje de uma pessoa que, inclusive, juntei ontem no processo principal com depressão, com Covid, uma pessoa que perdeu mais de 20 quilos, debilitada, altamente debilitada, com vários relatórios, receituários de psiquiatra, vários exames feitos, inclusive de Covid. Mas quem é que está se importando? O Alan, na visão da sociedade, matou, sem nem ter tocado o carro da moça, ou tocado na moça, né? Está sendo acusado, está sendo condenado já antecipadamente há tempos, né? Infelizmente, até a forma das votações, a gente vê, às vezes, raiva. É triste. Denote-se ainda, excelências, que após a pronúncia do acusado, se deu a pronúncia no dia 16/3, recomeça o prazo, mas tenho que dizer que após a pronúncia já se passou 11 meses e um dia, já vai fazer 1 ano, não para por aí, Alan não recorreu. O Alan luta para ir para júri popular, luta para provar sua inocência. Independente de sua inocência ou não, ele sabe que depois dali ele vai sair. Quem está recorrendo é ICRO e Ministério Público. E o Ministério Público está recorrendo quanto ao Alan? Por 2 penas de detenção de 6 meses, a pena mínima. 6 meses de detenção cada uma, que não vai mudar a pena dele em concreto em nenhum momento. Veja o tamanho da distinção, 2 pesos e 2 medidas para uma pessoa que se envolveu no acidente de forma aleatória. Não foi responsável, pois ele estava a 80 km por hora, às 6 horas da manhã, sem movimento na rua. Não bateu em ninguém, ao contrário do outro paciente, que estava a 156 km por hora, embriagado, ou não, mas estava com o teor alcoólico assumidamente alterado, e foi quem bateu. Mas não, está pagando, foi pego para Cristo, e continua sendo. Infelizmente, a sua manutenção da prisão está sendo
continua sendo decretada de forma genérica. Ninguém se atém o que essa defesa, essa ilustre e humilde defesa fala. Parece que suas palavras entram por um ouvido e saem por outro. Parece que os números que essa defesa fala não é levado em consideração. Parece que a lei só existe na cabeça dessa defesa, não me entra dia e noite. O que é que está acontecendo? E digo mais, com todo o perdão da palavra, essa defesa, por conta dessas pequenas coisas, trabalha para daqui 7 anos largar a advocacia. Porque são essas pequenas injustiças, pequenas, enormes injustiças, que não deixam essa defesa dormir. Não digo para criminosos quanto mais, eu não digo para pessoas com antecedentes, eu não digo para realmente criminosos que merecem pegar condenação. Esses eu realmente não luto diariamente. Eu faço o meu trabalho, mas eu digo para esse tipo de injustiça. Essa advogada... Eu continuo nesse desabafo e tiro um minuto. Em menos de 7 anos, larga a advocacia e larga por prazer, porque não consegue conviver com esse tipo de injustiça diariamente. Não consegue. Se a lei não está servindo, não tem por que continuar tentando fazer com que ela exista, se ela não é útil na hora de fazer uma peça. Vale-se continuar... Excelência, eu não vou mais falar de legalidade, porque se tem uma coisa que Vossas Excelências, sabe, é da legalidade decorado. Vossas Excelências têm uma inteligência 10 vezes mais do que a minha, né? E continuo a falar, né, essa defesa vai incansavelmente continuar lutando pelo direito, principalmente, incansavelmente, independente se o dinheiro não valeu a pena, continuar lutando pelos direitos das pessoas que eu acho que elas merecem, que elas precisam e que elas não estão pagando por uma pena que deveriam. É importante relatar, excelências, que ele, o genitor do paciente, quebrou o fêmur. Hoje, quase nem levanta da cama se não for com uma cadeirinha. O outro filho que mora com ele mora em Paraguai para fazer medicina. E os dois filhos, eles foram criados a vida inteira de forma integral com o seu pai. E o pai dele hoje tem uma esposa, sim, mas tem um filho pequenininho, recém-nascido, e um outro de 6 anos. E a situação está muito inviável e difícil. Sem o filho, o Alan, que era o que resolvia tudo já para o pai, dentro de casa. Essa defesa tem que colocar essas pequenas coisas, porque, infelizmente, se não for, se eu não puder aqui buscar por essa rede jurisdicional o direito do meu cliente passar o que realmente está acontecendo, eu não sei mais para onde correr. Por todos os fatos assim expostos, verifica-se que a concessão da liberdade é o que essa defesa, essa humilde defesa informa. Vossa Excelência, tem mais um minuto para concluir. Suplica, né, que a liberdade é a medida que se impõe. Vejo que não tem necessidade. Inclusive, eu preciso dizer que foi liberado um dia desses, justamente por cumprimento de pena, um outro Alan, um policial, que matou em um acidente de trânsito, visivelmente embriagado, em frente do Araújo Mix. Ele estava já com 2 anos preso, 2 anos. E não teve ainda audiência, e o doutor Alisson deu, por conta do tempo cumprido, deu a sua liberdade. E o Alan, que não foi ele que matou ainda, está preso com mais de 2 anos e meio de cumprimento. Então, é a medida que se impõe em face do constrangimento ilegal, em razão, sim, do excesso de prazo já existente. E, subsidiariamente, caso Vossas Excelências não entenda pela sua liberdade, a aplicação de qualquer medida cautelar, nem que seja domiciliar, em último caso, para que este faça companhia para o seu pai, né? Onde está previsto, dentro do 319 e 318 do CPP,
né? O que eu creio que ele não tem nem razão para descumprir qualquer uma dessas medidas e não vai fazer mal para ninguém. Basta suspender a sua carteira de motorista e impedi-lo de dirigir. É, eu acredito que tem razões de sobra para dar as cautelares. Ele não causa risco nenhum para a sociedade. É o que essa defesa suplica neste momento. E muito obrigada a todos. E peço perdão antecipado pelo excesso. Obrigado. Senhor relator. Advogada Elaine, pela sustentação feita, da mesma forma que o faço ao procurador Flávio Siqueira. É, entendo o desabafo, não entendi a colocação feita quanto à raiva, né? Creio que não se dirija aos membros da corte, porque não é do nosso perfil proferir qualquer decisão com raiva. Mas a gente entende sim o desabafo da ilustre advogada. E eu digo, senhor presidente, que eu estou conhecendo sim em parte do habeas corpus, porque não obstante nós tenhamos alguns argumentos, né, que já foram examinados pela Câmara em vários outros habeas corpus, o argumento de excesso de prazo persiste, né, que a paciente, ele traz de volta o argumento do excesso de prazo, e como disse a advogada, enquanto ele não for julgado, esse argumento vai persistir. Então, eu estou conhecendo do habeas corpus apenas procurador Flávio para examinar esse aspecto. E o que eu estou colocando no voto é que houve a pronúncia, é bem verdade que essa pronúncia já data de algum tempo, mas o excesso de prazo ele tem que ser examinado do ponto de vista da inércia do juízo. É quando há inércia do juízo que se configura o excesso de prazo. Nesse caso aqui, não existe a inércia. Esse processo não foi submetido a julgamento, dado aos vários incidentes, né? Nós conhecemos, e se nós formos verificar no primeiro grau, a gente vai ver que o juiz, em momento algum, ele se manteve inerte, porque são vários os incidentes suscitados, são vários requerimentos feitos, e o juiz tem dado resposta a todos. No que diz respeito à pronúncia, nós sabemos que com a instrução criminal, esse argumento do excesso de prazo é superado, inclusive a súmula do STJ a esse respeito. Mas é bem verdade também que pronunciado o acusado, ele não pode ficar indefinidamente aguardando que o juiz marque o julgamento, né? E nesse sentido, nós até, em outros julgamentos, temos assinalado prazo para que o juiz da causa, ele marque o julgamento. No caso aqui, por que que esse julgamento não está sendo marcado? Decorrência dos recursos que são interpostos contra a pronúncia, né? E esclareço que o recurso tanto tem vindo do Ministério Público quanto tem vindo pela defesa. Nós, a Câmara Criminal, dentro dessa sua característica de julgar com rapidez os recursos aqui trazidos, a Câmara Criminal julgou, já no ano passado, tanto o recurso de sentido estrito interposto pela defesa quanto a apelação interposta pelo Ministério Público. Ambos foram desprovidos, e as partes não se conformando, interpuseram recurso especial. Esse recurso foi inadmitido pelo vice-presidente do tribunal e está se aguardando se vai transitar ou não em julgado ou se haverá agravo contra essa decisão do vice-presidente. De sorte que o que eu estou assentando no meu voto é que, ausente a inércia, não se há falar em excesso de prazo. E aqui, senhor presidente, em julgamento de habeas corpus, não tem como nós fazermos prognóstico a respeito de pena que será aplicada ou não. Eu estou encaminhando o voto pela denegação da ordem, conhecendo em parte do habeas corpus e na parte conhecida denegando. Senador Denise. Embargador presidente, renova saudações. Eu também, exemplo do nobre relator, também não entendi, eminente doutora Elaine, quando a senhora se refere que a senhora vê julgamentos, muitas vezes julgamentos com raiva. E aí eu também não entendi, mas também quero perdoá-la, né, por conta da sua
do seu desabafo aí, que isso não, nunca vi ocorrer isso na Câmara ou no Poder Judiciário aquele ano inteiro, e nem que saia no Ministério Público. O doutor Flávio pode ter dito que já entrou com diversas coisas, mas isso jamais nós poderemos, operadores do direito, trabalhar com raiva. Jamais isso ocorreu e nem ocorrerá, com a graça de Deus, no nosso tribunal, nem no nosso Ministério Público. E eu entendo perfeitamente, desembargador, a mesma situação estou passando por um advogado também, desembargador Samuel, que é isso, o procurador Flávio. É certo que a gente, às vezes, vamos conhecer de saber as coisas, não, mas é como o desembargador, tem um advogado também que está custodiado, que já foram vários os habeas corpus, e de fato nós temos que, nesse excesso de prazo, enquanto não vai ficar, a gente vai ter que conhecer por conta do excesso de prazo, e como foi bem, muito bem justificado aí pelo desembargador, nesse caso aí, e nos outros casos, que está sob a minha responsabilidade de habeas corpus, nós temos que conhecer realmente. E por tudo que foi explicado pelo eminente relator, eu acompanho na sua integralidade e faço votos, doutora, que a senhora não desanime não, que a senhora disse que está desanimada, já não desanime não, que a senhora é tão nova. Muito não desanime não, é assim mesmo, a vida é assim. Não desanime, a senhora é combatente, se expressa bem, tudo, não desanime, viu? Que a senhora tem uma carreira brilhante, tá? Tudo de bom para a senhora, até logo. Muito obrigada. Acompanho integralmente o desembargador Samuel, o relator. Novas saudações. Eu também quero dizer que no momento que eu estiver em situação de raiva ou de contrariedade, eu tenho que ter a dignidade de quase 34 anos de magistratura, dizer que eu estou impedido, que estou de foro íntimo, me afastar do processo, porque senão eu não serei juiz. Eu não sou juiz vingativo, procuro não ser, logicamente, né? Mas eu entendo a indústria advogada, mas com desabafo, fez uma sustentação mais com o Tribunal do Júri, a sua insatisfação, isso é normal, mas procuramos, né, muitas vezes, com o velho professor, a pessoa anda tanto recurso e atrapalha o processo, atrasa o processo. Realmente, o paciente já tem até cumprido a pena, eu entendo, mas o devido julgamento do processo, né, não, ainda não ocorreu. Então, vamos aguardar, ter a paciência necessária. Muitas vezes, o excesso de recursos causa um tumulto processual e isso não traz ao resultado adequado, mas que é um direito da defesa, ampla defesa de questionar, eu não tiro qualquer mérito disso, né? E tem que combater mesmo, e nós estamos aqui para prestar jurisdição. Nessa justeza que a gente procura ter com nossas falhas, nesse caso, eu acompanho o seu relator, já reconheceu essa questão do excesso de prazo, mas a defesa, muitas vezes, é melhor recuar, né, assim, para aguardar então o desfecho e quando o julgamento se concretizar. No caso, aquele que Vossa Excelência citou de frente ao Mix, essa Câmara manteve as decisões diversas, os julgados aqui, manteve a prisão daquele paciente, infelizmente, né, aconteceu aquele acidente, embriaguez, e o juiz, mas essa Câmara manteve por entender a gravidade daquela situação, só como comentário. Mas acompanho o seu relator, sem divergência, pedindo pena a Vossa Excelência, não reconheço com excesso, mas sim com emoção de uma defesa de uma mulher guerreira, como Vossa Excelência é. Parabéns pela defesa. Muito obrigada a todos, um bom trabalho. Senhores embargadores, tá. Temos agora, não tem mais nenhuma sustentação? Tem algum, Eduardo? Tem a sua, Eduardo? O 20 é seu? Não, 21? É o 21, né? Tem sim, claro. Doutor Luiz Carlos, está presente à sala, vai para um processo em mesa que a desembargadora Denise colocou ontem à noite. Então tá, então vamos nesse. Então anuncio para julgamento, senhores embargadores, senhor procurador, doutor Luiz Carlos, o habeas corpus 1.218.41, vem de Sena Madureira, e é um furto de gado. A palavra com a eminente desembargadora, a relatora Denise Bonfim. Desembargador, a sustentação vai haver, né? Vai haver. Ah, então, pois não, eles expressam o relatório, né? Então. Então, considero,
Concedo a palavra ao ilustre procurador Flávio Siqueira, no caso do julgamento do presidente habeas corpus e Sena Madureira. Senhor presidente, saudação renovada ao ilustre causídico, doutor Luiz Carlos, né? Doutor Luiz Carlos, nossos cumprimentos. O presidente HC vem lá de Sena Madureira, o fato é de Sena Madureira aí, e nós vamos direto ao ponto. A decisão que decretou a prisão, ela está assim lançada. Consta dos autos da representação que, em tese, os representados se associaram com vistas ao cometimento de furto de gado nessa região, o que se extrai do depoimento das testemunhas e vítimas juntadas aos autos. A propósito, a vítima Alex Fernandes Barros declarou em sede policial que possui 65 cabeças de gado arrendadas na fazenda Lindóia, sendo que todos os dias, por residir em frente à referida fazenda, fazia conferência dos animais. Ocorre que no dia 2 de 11 de 2021, não compareceu para verificar o gado, daí exatamente nesse dia subtraiu 33 cabeças de gado, todos machos. A vítima frisou que após conferir os animais e constatar o furto, fez portagem de grupo de WhatsApp, foi quando Neto lhe informou que havia realizado o transporte desse gado, pois foi contratado por Rodrigo, inclusive este pagou o montante de R$250, o qual foi pago via Pix por Luiz Augusto. Vale salientar que, consoante o depoimento da vítima, o gado estava no curral do particular, conhecido como Beca, em frente à escola, no quilômetro 7. Consta dos autos, ademais, que o referido gado foi embarcado na fazenda de Altevi, que é pai do representado Onésimo, cuja propriedade é localizada no quilômetro 21, sentido Rio Branco. Importa destacar também que o gado foi devidamente identificado porque ostenta a marca TB. A vítima, inclusive, recebeu um vídeo de seu gado, sendo que, em tese, Onésimo teria transportado os animais para outro estado e realizado a venda, conforme se depreende do depoimento nos autos. Ao compulsar os autos, verifica seu sim que a testemunha Walter relatou os fatos acima mencionados. A testemunha declarou que foi procurada e contratada pelo particular Rodrigo para realizar o transporte de 33 animais, os quais foram depositados no curral do Beca. Enfatizou que Rodrigo pagou a quantia de R$250, inclusive Rodrigo ligou para um particular realizar o pagamento via Pix. Além disso, o dono do curral, o particular Francisco da Chaga, declarou que Luiz Augusto lhe pediu a chave do curral, porém, embora não tenha dado a chave, o curral ficou aberto. A referida testemunha disse ainda que tomou conhecimento de que Bolinha tinha deixado outro gado no curral, inclusive este ofereceu os animais à referida testemunha, qual foi pela manhã, a fim de fechar negócio com o Lourinho. No entanto, Luiz Augusto já tinha negociado os bois. A testemunha Eduardo declarou perante a autoridade policial que dois rapazes a procuraram, os quais estavam vestidos de boiadeiro. Eles ofereceram a quantia de 150 para a referida testemunha realizar o transporte de 4 bois, que estavam no curral do Beck. Inclusive, chegou a reconhecer o Carlinhos pela fotografia. Além dos fatos acima relatados, há também o depoimento da vítima, o particular Alexandre Veloso Maia, segundo o qual possui um arrendamento com o nacional José Humberto. Daí foram conferidos os animais e constataram que a corrente e o cadeado foram violados. No local observaram rastros de pneus, possivelmente de caminhonete, e após conferir o gado, foi constatado que estavam faltando 5 cabeças. A vítima narrou também que fizeram... Ou seja, na verdade é o seguinte, houve o furto, chegaram-se aos imputáveis, ou seja, as pessoas que provavelmente tenham participado do furto do gado, e ele alega que não há justa causa para a decretação da prisão dele. Acontece o seguinte, os autos dão conta que já há imputação de fatos anteriores da prática de furto pelo paciente e sua participação, e que há uma quadrilha lá
organizada e praticar furto de gado, razão porque a fundamentação da decisão que decretou a prisão está escorreita e o Ministério Público entende que ela deve ser mantida, razão porque é pela denegação da ordem. Nesse sentido, senhor presidente, em nome causível. Muito obrigado, doutor Flávio, e concedo a palavra ao ilustre advogado no prazo regimental. Bom dia, excelências. Gostaria de cumprimentar os eminentes desembargadores, da pessoa do seu presidente, desembargador Pedro Hanzi, a ilustre relatora, desembargadora Denise Bonfim, ilustre desembargador Samuel Evangelista, membro do Ministério Público, doutor Flávio Siqueira, diretor Eduardo, colegas advogados presentes. Bem, excelências, gostaria de parabenizar, antes de iniciar, a respeito da sensibilidade. Nos julgamentos que eu acompanhei agora nesta manhã, o que não falta da parte de vossas excelências é a sensibilidade na análise de caso a caso. E essa situação não se faz diferente. Eu explico a vossas excelências. O paciente, ele tem contra si um mandato de prisão, né, decorrente do juiz de Sena Madureira. O pleito de prisão preventiva foi feito pela autoridade policial. Gostaria de explicar que houveram dois episódios de furtos de gado. Um episódio furtaram 33 cabeças de gado e no outro episódio, isso no mês de novembro de 2021, no outro episódio furtaram 4 cabeças de gado. O que que ocorreu? A autoridade policial ouviu as vítimas, né? O Alexandre e o Alex, eles falaram que tinha sido furtado. Uma das vítimas postou no WhatsApp um vídeo. Um rapaz conhecido como Neto, que é o Walter Hilton Maia Neto, ele fez o frete, ele disse, olha, eu transportei essas cabeças de gado. Então, assim, foram chegando as pessoas envolvidas. Ocorre, excelências, os depoimentos estão colacionados no corpo do HC, folha 8, folha 9, folha 10. E o que que ocorre? O delegado, ele pediu a prisão preventiva, ele pediu a prisão preventiva sob o argumento de ser necessário garantir a ordem pública para que se evitasse novos delitos durante a instrução do processo. Só que analisando detidamente os depoimentos das pessoas envolvidas, percebe-se o paciente, o delegado atribuiu o suposto crime de furto, os furtos ao paciente e a associação criminosa. Ocorre que resta evidente, através dos documentos, e quando eu digo documentos, são os depoimentos prestados pelos autores dos furtos na delegacia, onde eles, nem um minuto, eles apontam a participação do paciente. Quem praticou os furtos foi o Rodrigo Gonçalves Leitão, o Carlos Eduardo também confessou, o Luiz Augusto, os dois falam que o mandante dos furtos foi o Luiz Augusto, e teve a participação de um menor chamado Osias, que não foi localizado. Onde entra o paciente nessas situações? O paciente, ele comprou os gados depois. Não houve, então, essa participação. Porque a autoridade policial, esse equívoco vem, está evidente nos depoimentos. A autoridade policial concluiu como se o paciente fizesse parte de uma associação, como se ele soubesse dos furtos, houvesse ali uma unidade de desígnios. E, na verdade, são duas situações diversas. Houveram os furtos, com a participação dessas pessoas que eu mencionei, os depoimentos são bem claros aí no corpo do HC. Nem um minuto eles citam a participação do paciente, e o paciente depois comprou os gados. Tudo bem, ele pode responder depois por receptação? Pode. Mas eu gostaria de chamar a atenção para vossas excelências, que, inclusive, a folha 17... Esse Luiz Augusto, que vendeu o gado para o paciente, 32 cabeças, ele não vendeu essas 33 cabeças furtadas, ele emitiu a GTA. Não se sabe a que título, como que ele conseguiu isso, mas o paciente comprou adquirindo, achando que o gado era legal, não tinha objeto de crime, ele não tinha conhecimento. Então, assim, através da análise desses depoimentos dos autores e confessos dos crimes de furtos, não há, está patente, não há a citação de que o paciente fez parte, o que tinha conhecimento, ele comprou depois. E por que que eu chamo a atenção de vossas excelências para isso? Porque quando a autoridade policial formulou e o juiz de Sena Madureira decretou a prisão preventiva, o argumento era o quê? Olha,
eles são a quadrilha, então eles furtam e o paciente, o Onésimo, ele é encarregado de transportar para Rondônia. Olha, veja bem, são duas situações. Houveram furtos, ele comprou depois. Ele levava para Rondônia? Levava e vendia. Mas ele comprava, inclusive tem a GTA aí na Folha 17, ele recebeu, ele não sabia se a GTA é falsa, se não é, entendeu? Então, assim, outro... Existe esse patente equívoco de capitulação. Por que eu falei de sensibilidade? Nós sabemos que o HC é uma via estreita para averiguar isso. Na instrução, na verdade, a capitulação correta através do emendaço, da mutácio libelli. Mas fato é, está evidente que o paciente não fez parte dos crimes de furto. Via de consequência, ele não faz parte de associação criminosa. Tudo bem, ele comprou... se ele vai responder por receptação, mas o que eu quero frisar aqui é que o fundamento do decreto da prisão preventiva era que ele fosse segregado para parar de praticar esses furtos, que ele não tem envolvimento com furto. Né? Então, excelências, outra situação que eu gostaria de chamar a atenção para os senhores, os senhores podem verificar nas folhas 178, 184 do presente HC, que foi pleiteado uma medida cautelar de arresto dos gados. E, na verdade, o arresto, nós sabemos que não são os gados que foram objeto do furto, né? O juízo de primeiro grau lá de Sena Madureira deferiu, foi feito o arresto, as 37 cabeças subtraídas, elas foram retiradas da propriedade do pai do paciente e foram depositadas nas propriedades das vítimas. Então, o prejuízo já está garantido, já está ressarcido, em tese, né, o prejuízo das vítimas. E outra situação que eu gostaria de chamar a atenção de vossas excelências é que na folha 20 do presente HC também consta que o registro lá, a matrícula do paciente no IDAF, está bloqueado. Então, ele não pode fazer nenhuma transação, ele não pode emitir GTA, ele não pode emitir nenhuma documentação para fazer o transporte de animal. Então, isso esvazia a necessidade da medida extrema da prisão preventiva do paciente. E esse é o fundamento do pedido de revogação e da aplicação de medidas cautelares diversas da prisão. São dois argumentos que estão vazios. Né? O primeiro argumento da autoridade policial, de que havia necessidade de prender preventivamente para eles pararem de continuar furtando. Através dos depoimentos aí colacionados no HC, está evidente que ele não teve participação em furto, não teve. Tá, ele comprou no segundo momento, ele comprou. Se ele vai responder por receptação é outra história. Chama a atenção para o documento de folha 17, que é a GTA, de 32 cabeças. Então, ele comprou e recebeu a GTA, ele não sabia que era objeto de furto. E a situação é isso. Já houve o arresto, os gados estão devidamente depositados nas propriedades das vítimas, que já garante o ressarcimento. Está em poder das vítimas, já 37 cabeças, 33 em um e 4 em outra propriedade, e o bloqueio do GTA, então ele não pode fazer transação nenhuma. Então, excelências, é justamente a respeito disso, eu sei que o HC é uma via estreita, mas nós não podemos também desprezar os documentos, e os documentos são o quê? Os depoimentos prestados pelos réus confessos dos crimes de furtos, né? E onde eles não falam nem um minuto que o paciente, o Onésimo, fez parte, sabia dos crimes de furto. Isso é evidente. Via de consequência, não existe também, não vai existir também crime de associação criminosa. Tá, quem sabe receptação. Né? E existe o arresto e existe o bloqueio. Ele não pode emitir. Então, por essas razões, excelências, eu rogo pela revogação da preventiva e pela aplicação das medidas cautelares diversas da prisão. É o que se revela mais razoável, ainda que seja monitoramento eletrônico. Entendeu? Essa questão dele já ter se envolvido no furto, anteriormente, no processo que ele já cumpria pena, já no aberto. Então, realmente, lá atrás, isso aqui é defesa, é pautado no princípio da lealdade, boa-fé e cooperação, não vai omitir, como dito pelo procurador Flávio, realmente, ele já cumpria pena e, devido a esse motivo, ele tinha maior cautela na hora de adquirir os gados. Ele tinha maior cautela na hora de adquirir os gados. O que o Poder Judiciário não pode permitir é que pessoas capacitadas, que passam um concurso, tipo delegado de polícia, fez uma conclusão do inquérito e faz uma confusão aqui, ele diz que aqui, para o senhor se situar na folha 4 e 5,
do habeas corpus, ele faz duas situações. E a segunda, ele diz assim, que Rodrigo contratou Walter para buscar 33 bois no curral de Onésimo. O frete foi pago mediante Pix de Luiz Augusto. Totalmente equivocada essa situação. Se os senhores lerem os depoimentos, já vê a confusão. É fácil explicar, eu estou explicando aqui o que aconteceu. Esse Rodrigo realmente é o autor do furto. Esse Walter Neto é o rapaz que foi contratado para pegar o gado furtado. E esses bois foram pegos lá na propriedade do pai do paciente num outro momento, quando ele já tinha comprado e ele foi lá pegar para vender. Não tinha nada a ver com essa... Aqui passa a situação como se fosse uma atividade contínua, como se tivesse havido num plano só, não existiu isso. Esse Luiz Augusto realmente foi o que pagou o Pix para o rapaz que transportou, porque ele que é o líder da quadrilha, ele que mandou furtar, Luiz Augusto, Rodrigo, Carlos e Osir. O paciente entrou no segundo momento com a compra dos gados, sendo que dentro de uma das operações ele recebeu uma GTA. Então, assim, não há, está patente essa ausência da comprovação dessa unidade de desígnio aí do crime de furto e associação criminosa. E existe essa reparação dos danos às vítimas garantido já com a resta, está comprovada aí, as folhas 178 e 184. E a GTA também que demonstra que o paciente agiu sem saber, recebeu a GTA, não se sabe a que título, se é falso ou não. E por essas razões, excelências, eu peço a sensibilidade e que seja revogada essa prisão preventiva e seja aplicada alguma medida cautelar, dentre as quais até o monitoramento eletrônico, para que não se cause esse extrapolo da prisão preventiva. Aí é a manifestação. Muito obrigado. Muito obrigado, eminente desembargador, relatora. Embargador, presidente, renova saudações, cumprimento o nobre advogado aí. E, de fato, doutor, a gente analisa aqui sempre o caso concreto, na verdade. Sempre analisamos o caso concreto com as suas peculiaridades. E no caso aí do paciente, o senhor impetrou, nós aqui, desembargadores, conforme já dito, é a prática, a suposta prática de crime de furto de gado e associação criminosa, né, o 155.288, que tramita essa ação penal lá na comarca de Sena Madureira. Os impetrantes, em suma, alegam a ausência dos pressupostos, né, da preventiva. Diz que, não há, que o paciente, né, diz que se a origem ilícita dos imoventes, diz que não há risco de suposta continuidade no decorrer da instituição criminal. As provas colhidas demonstram a ausência do leão subjetivo entre o paciente e os outros acusados, exatamente porque o paciente não seria o autor dos furtos, e que pode ser aplicado as cautelares. Né? Eu digo que trata-se de habeas corpus preventivo, porque até hoje, né, nós não temos, eu não tenho, pelo menos, a localização do paciente. Ele ainda não, o mandado se encontra em aberto, então eu tenho como habeas corpus preventivo. No tocante à autoria, conforme mesmo o causídico já disse, e todos nós sabemos, com negativa de autoria não é caso de a gente analisar em habeas corpus. A prisão preventiva, no meu entender, senhores embargadores, tem como pressuposto a prova da materialidade a presença de indícios de autoria. Eu entendo que a prisão preventiva do paciente dos demais, ela está fundamentada. Não há como, o nobre causídico disse, não dá para a gente correlacionar que ele já cumpriu pena por fato análogo. Não tem como, de fato, doutor, dizermos que é uma prática reiterada que ele vem fazendo, né? Isso só na instrução criminal, mas que ele já foi condenado por essa atividade. Isso já foi, mas isso não quer dizer que ele se dê essa prática continuamente, né? Até porque o senhor disse que ele não tinha conhecimento de nada, só comprou, tinha as guias e tudo. Então, não há como a gente, nesse momento, falar que ele pratica isso continuamente.
Eu colacionei aí, desembargadores, o decreto, e eu, no meu entender, com a devida vênia, né, ilustre defesa, o decreto está bem fundamentado, conforme eu já disse. O paciente, quando ele aparecer, ele vai, doutor, né, esclarecer sua versão dos fatos. O fato das reses estarem já em mãos, né? Essas redes que foram apreendidas estarem com as vítimas, isso não elide o crime, né? O senhor sabe disso, isso só é diminui, né? A gente pode, o julgador, quando se devolve o produto, a gente tem uma atenuante para isso, mas não elide o crime. E eu entendo que, por enquanto, também nem as medidas, doutor, cautelares, por enquanto, agora, nessa situação que ele nem se apresentou ainda para falar a sua versão, eu entendo que não merece acolhida nem as coisas. Eu, sem maiores delongas, desembargadores, meu voto está posto. Sem maiores delongas, desembargador presidente Samuel, quando ele vem na luz de defesa, doutor procurador, eu denego a ordem. E é como voto, senhor presidente. Agradecendo. Samuel. Cumprimento o advogado pela sustentação feita. Eu acompanho o voto da relatora. Renovo a saudação e cumprimento o advogado pela sustentação, pela clareza, os esclarecimentos. Mas tem outra situação. Como ele tem condenação, né? Ele tem condenação, está em julgado, está cumprindo, em tese, o juiz pode revogar aquela situação, né? E mesmo não se apresentou. Quer dizer, ele pode aquela situação que já é com condenação. Só para comentário, né? Mas eu também, pedindo o vênia do seu advogado, eu denego a ordem, conversar ao relator. Ordem negada, então, unânime. Bom trabalho, excelência. Obrigado. Bom dia. Tá bom. Obrigado, doutor. Senhores desembargadores, senhor procurador, nós vamos seguir a ordem aqui da pauta. Os que faltam, no meu sentido, depois algo me corrijam, por favor. Eu seguiria agora com o número 1 da pauta de minha relatoria, que não estou julgado. Aqui, não sei se é no advogado da Tivo, Pierre, né? É uma apelação criminal, tráfico de drogas, vem de Epitaciolândia, e eu estou encaminhando para desprovimento do recurso. Ouço o ilustre procurador Flávio Siqueira. O número 1 da pauta, que é o 000-107-96. Senhor presidente, nós ratificamos o parecer que é no sentido do desenvolvimento do apelo. A desembargadora Denise Bonfim. Acompanho, Vossa Excelência, como relator. Vereador Samuel. De acordo, Excelência. Então, o apelo conhecido, desprovido, unânime. Vamos ao item 2 da pauta, também de minha relatoria, uma apelação criminal que vem de Assis Brasil. É também um tráfico de drogas. A desembargadora Denise é a revisora, a Cléter Ronilson. Eu estou desconhecido e estou parcialmente provido o recurso. Desembargadora Denise? Desembargador, esse aí foi aquele, né, que se tirou de pauta, né? É. Eu também vou. Eu estou divergindo, só desembargador, e eu vou fazer declaração, juntar o voto, tá? Divergente, né? Isso. Desembargador Samuel? Eu peço vênia desembargador Denise, mas acompanho o seu voto. Né? Pois não. Bom, então, recurso parcialmente provido por maioria divergente a desembargadora Denise Bonfim, que apresentar o voto por declaração de voto. Vamos ao item 4 da pauta. Desembargador Samuel, é o 000-311-28, é um roubo, ao aumento, eu sou o revisor, apelante Camargo da Silva Lourenço. Falar com a excelência, desembargador Samuel. O item senhor presidente, estou encaminhando voto para dar provimento ao recurso. Ouço o ilustre procurador. Nesse sentido, senhor presidente, pelo provimento do apelo. Eu acompanho o seu relator, né, desembargadora Denise? Eu acompanho o relator. Então, curso provido, unânime.
Vamos ao item 5, desembargador. Desembargador Denise, item 5 é uma apelação criminal, ação criminosa. O revisor desembargador Samuel. Falar com Vossa Excelência é o item 000-70763. Item 5. Item 5. Então, um minutinho. Desembargador, aqui é pelo. Só um minutinho. Pelo desprovimento, desembargador da apelação. Eu sou o ilustre procurador Flávio Siqueira. Parecer nesse sentido pelo desprovimento. Ratifico. Desembargador Samuel. Com a relatora. É, o curso, recurso desprovido unânime. Ai, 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 ai. Desembargador, queria voltar do 107.96. É a mesma coisa do outro, desembargador, do 206. Qual? Eu também estou divergendo em parte de Vossa Excelência. Qual? Número 1, ó. Ah, tá. Então, também, então, voltando ao item 1 da pauta, só vou reanunciar. Uhum. Eu divido em parte, então. Aí, divido em parte, vou apresentar a declaração de voto. Pelo conhecido desprovido, por maioria, divergente desembargadora Denise Bonfim, com declaração de voto, certo? Isso, muito obrigada. É o item 1, 000-10796. Isso. Positivo. Vamos ao item 8 da pauta. Depois me ajudem a corrigir se faltam alguns. A desembargadora Denise, é uma apelação 000-461361. É uma ação criminosa para o desembargador Samuel Revisor. Para a Vossa Excelência, desembargadora. Pois não, desembargador, renovo as saudações a todos. Aqui, conforme o senhor já viu, também estou pelo desprovimento da apelação. Ou vamos ouvir o ilustre procurador Flávio Siqueira. Parecer pelo desprovimento, senhor presidente, e nós ratificamos. Desembargador Samuel. Eu acompanho a relatora. Eu também acompanho a senhora relatora. O recurso de apelação desprovido, unânime. Certo? Vamos ao item 9. E também desembargador Samuel, é o estupro. É o 00-0613963, de Capixaba. Eu sou o revisor. Aqui, senhor paciente. Presidente, era uma continuação de julgamento, né? Aquele sim, caso. Sim, sim. Eu não trouxe ainda o voto também. Vou retirar, né? Sim. Retirado. Então. Tem mais o item 11 de minha relatoria. Aqui é homicídio qualificado. É uma apelação criminal. Ação criminosa, eu estou encaminhando o voto pelo conhecido parcialmente provido. Senhor procurador? Parecer pelo desprovimento e nós ratificamos, senhor presidente. Desembargadora Denise, é a revisora? Pois não, sou. Acompanhei, Vossa Excelência, acompanhe. Acompanho, certo. É aquele a situação. Desembargador Samuel? Eu acompanho seu voto. É, unânime. Então, desembargador Pedro, claro que a sua assessoria ainda vai corrigir, porque está constando Elcio, o desembargador, né? Elcio como... Sim. Revisor. Eu vi. Foi provido o apelo? Desprovido. Parcialmente. Não, provido parcialmente. Parcialmente. Esse aqui eu acho que é aquele que estava com reserva, né? É. Desembargador, então, o item 12 da pauta de minha relatoria... Essa apelação também é uma ação criminosa, vem de Rio Branco, sou relator, desembargador Denise é revisora. Eu estou encaminhando o voto para negado provimento ao recurso. Senhor procurador, item 12 é o 000-73-1089. Parecer pelo provimento e nós ratificamos nesse sentido. Desembargadora Denise. Eu acompanhei Vossa Excelência negando o provimento ao apelo. Eu estou negando o provimento ao apelo. Desembargador Samuel? De acordo. De acordo, certo. Falta algum processo, Excelência? Eduardo? Dos meus, não. Não, né? Algum em mesa, Excelência? Não. Foram todos, desembargador. Todos, né? Senhores desembargadores, eu agradeço a compreensão, a paciência de Vossas Excelências.
e essa convivência harmoniosa. E antes de encerrar, eu concedo a palavra à Vossa Excelência, ao José Samuel, à Denise, ao vice-procurador, querendo se manifestar. José Samuel. Senhor presidente, eu torno a cumprimentá-lo também pela condução da sessão, desembargadora Denise. Prazer novamente atuar junto, também o procurador Flávio Siqueira. Eu pedi ao Eduardo, senhor presidente, para verificar com a diretoria como é que está a situação da publicação do novo regimento, né? Certo. Para que nós possamos já implementar aquela alteração. Certo. Eu acho que como é um regimento, né? Talvez o relator esteja conferindo tudo para poder mandar publicar. Certo. No mais, senhor presidente, um bom dia a todos, um bom restante de semana. E foi um prazer atuar com Vossas Excelências. Eduardo, muito obrigado. Obrigado, Eduardo. Conversei com a Raquel, ela vai verificar e vai dar retorno para a gente, a previsão de publicação. Muito obrigado. Eduardo, Denise. Margador, presidente, renova as saudações a senhor, ao desembargador Samuel, ao Flávio e ao Eduardo. Muito bom sempre estar com os senhores. Parabenizar o senhor também pela rapidez dos julgamentos. E nós ainda vamos para a Câmara Civil, né, desembargador? Temos um... Vamos, já. Para a Câmara Civil. E desejar um feliz final de semana a todos, muita saúde, muita paz, tudo de bom. Obrigado. Obrigado, Eduardo. Procurador Flávio. Obrigado, Flávio. Cumprimentar mais uma vez essa querida Câmara Criminal, composta por eminentes desembargadores e queridos também, o Eduardo e todo o serventuário da Justiça, desejando que o final de semana seja de muita paz, harmonia com toda a família. Muito obrigado. Eu agradeço a compreensão. Diz que a velocidade da Câmara é nossa, é competência, é dedicação, também dos servidores, quero agradecer. E o importante é a prestação jurisdicional, com dedicação, com esmero, com cuidado, com algumas falhas que são justificáveis, não justifica as falhas. E agradeço a compreensão dos meus pares pela convivência pacífica. E até daqui a pouco, um bom final de semana, saúde a todos. E daqui a pouco, na Câmara Civil, né, desembargador Liz? Um bom dia. Isso, daqui a pouco, Muita paz. Tchau, Samuel. Obrigado. Obrigada a todos. Tchau. Está encerrado.